Não fica para trás. A guarda é muito sólida. Você está quase acabado. BD, preciso de ajuda. Sua mestra morreu em seus braços. Ele a enterrou do jeito que podia. Era muito perigoso acender uma pira. Dá uma olhada. Nunca duvidei de você. Nunca achei que ia ficar tão feliz de ver uma caixa. Coube. Valeu, BD. Thank you.
Você não vai longe.
Império. Maldito! Jedi. Mata o Jedi. Não tem como acertar. Vem pra cá. Cuidado! Pode apagar da existência. Devemos ir atrás dele. Não tem como acertar. O Jedi não passa de traidores. Eu vou recuar. Ele está ferido. Seu destino está selado. Você é fraco, traidor. A gente consegue. Alguém mais vem pra cá. Ele está muito ferido. Eu só preciso mirar melhor. Você vai morrer. Você pode me curar?
ser o último de pé. Você tem que errar. Te peguei. Aposto que eu venço você. Amigão! Let's go!
amigão! Ajuda! Amigo, estimulante! Me ajuda aqui, bebê.
Qualquer um, menos Datomir. Odeio aquele lugar. Datomir, é hora de encarar ele. É. Está pronto para enfrentar seu passado. E quanto a você e a Trilla? Não sei se algum dia estarei pronta. Sabe o que tem que fazer para começar a se curar. E estou muito orgulhosa de você. Tenho meu próprio caminho. Eu tô aqui se precisar. Volta aqui, cara. A gente já vai pousar. Vamos ficar bem. Você quer apostar que horror a gente vai encontrar dessa vez? Mais coisas mortas, aranhas gigantes, plantas assassinas. Peraí. Não parece tão assustado quanto antes. Isso é porque, por um breve momento, eu esqueci onde a gente estava. Mas muito obrigado mesmo por me lembrar, Cal. Sem problema. Como é que você tá, rapaz? Voltando pra cá? Acho que eu consigo. Aí, você quer saber, Cal? Eu sei que você pode. Boa, amigão. Uma ajudinha rolaria se quiser vir comigo. É o quê? Por que que eu ia fazer isso? Não, não, tá doido? Eu não vou lá pra fora, não. Você quer o quê, Cal? Nada. Brincadeira. Ah, que bom que o meu medo de morrer nas mãos de bruxa zumbi te deixa um pouco mais à vontade. Agora anda logo e vamos sumir daqui!
Ô, amigão. Simulante? Vicky! Olha a cabeça dele! Ele é rápido, né? Ele tá tentando fugir! Vicky! Acelerando! Ah, você tá ferrado! Aqui, BD! Lento demais, Jedi! Desvia disso! Eu vou te acertar! Espera só. É muito pra você. Você vai cair. Ei, BD! Com medo? Você não é nada comparado a mim, Jedi. Não foi nada. Thank you.
Você errou ao voltar desarmado. Não estou desarmado. Você acha que esse sabre de luz te faz um Jedi? Não. Te enfrentar faz. E memórias que me assombram desde Braca. E que eu não vou mais fugir delas. Então vamos ver que tipo de morte sua coragem te traz. Se não superar meu ensinamento, você vai morrer aqui. Realmente não aprendeu nada novo? Covarde! Admirável! O poder é a resposta. Não. Lembre-se, a persistência revela o caminho. Você se aproxima devagar. Não devíamos ter vindo. Aqui é amaldiçoado. Não tenha medo. Nós temos um trato. Você prometeu me ensinar sua magia. Minhas irmãs mortas. Esse homem prometeu que teremos nossa vingança, mas somente se eu ensinar nossa magia. Me perdoe. Vou me aliar ao Malicus.